fingir que estava contente. Você já compartilha. 5, 4, 3, 2, 1. Saudações. Oi. O objetivo será desbloqueado em 30 semanas. Teletransportador normal. Eu posso proteger você. Desculpe. A barricada inimiga está avançando. Desculpas.
forte inimigo tomou a liderança. Sua equipe perdeu a liderança. Você está salvo. Fiquem de olho aqui. Protegeremos vocês. Yeah.